quanto também os que estão iniciando, nós continuaremos, nós precisaremos sempre da ajuda do Divino Mestre. Então, esperamos que, no decorrer do ano que vai começar, nós tenhamos a alegria de estar sempre com Ele, para que Ele vá nos instruindo e nos formando enquanto Igreja do vosso Filho Jesus, nosso Senhor. Que não falte a vocês, nem a vocês que terminaram, nem a vocês que estão começando, a graça do Espírito de Deus. Nós vamos, depois do final, se chegar, a gente tirar as fotos para ficarmos arquivos à parte. Vamos ficar em pé.